E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer aqui, mano, uma trollagem. Isso mesmo, galera, hoje eu vou fazer aqui uma trollagem. E essa trollagem vai ser com uma das minhas vizinhas. Esses dias atrás eu conheci três novas vizinhas aqui do meu bairro. Elas vieram e interfonaram aqui no portão e eu acabei conhecendo elas. E hoje, neste momento aqui, eu chamei elas pra vir aqui em casa pra gente fumar um Nargs, tá ligado? Só que elas não imaginam de uma coisa. Eu vou trollar uma delas, que no caso é a Stephanie. Tem duas Stephanie, ele tem a Stephanie Andrade e tem a Stephanie Maran. No caso, eu acho que eu vou trollar a Andrade, porque a Andrade, mano, eu já tinha visto ela em algum lugar antes e eu percebi que ela tem um pouco mais de vergonha, sabe? E a ideia é a seguinte, é chamar ela aqui em cima e eu vou pedir pra fazer um filho com ela. Isso mesmo, mano, eu vou chamar ela aqui e vou pedir pra fazer um filho com ela. Eu não faço ideia do que ela vai falar. Provavelmente ela não aceite, porque eu acho que não é assim tão fácil alguém topar fazer um filho com você do nada. Tipo, chega alguém e fala, ô, vamos fazer um filho? Ô, demorou, bora, bora lá, partiu. Vapo, 9 meses depois, tá lá o filho. Eu acho meio difícil isso acontecer, né? Mas eu quero fazer isso não por fazer um filho com ela, e sim pra ver a reação dela. Eu amo fazer trollagem, você está ligado que eu curto muito fazer trollagem aqui no canal. Então vamos pegar pesado, vamos chamar ela pra cá e vamos fazer essa proposta pra ela. O que será que ela vai falar, mano? Bom, se vocês já curtiram a ideia, já sabe, carimba o dedão no like aí. Se inscreve aqui no canal, tá saindo 3 vídeos por dia aqui. Sai um meio-dia, 4 horas e o outro às 20h. Então, ó, sininho de notificação, deixa ativado pra você não perder nenhum vídeo que tá saindo aqui, beleza? Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá chamar ela. Eu vou descer lá embaixo e vou dar um jeito de chamar ela aqui em cima pra gente conversar. Já vou esconder aqui uma câmera aqui dentro, né? E desejem aí boa sorte pra mim. Mas... Você está com calor aí? É, quando eu fui. O dia que eu chamo vocês pra vir aqui em casa, maior calorzão, né? Outro dia. Porque na casa de vocês é quente assim também, não? É. É? Você é louco, velho. Tô aguentando. Queria mostrar um negócio pra vocês. Ô, Steph, deixa eu te mostrar um negócio aqui. Eu? É, vou te mostrar um negócio. Aí depois, né, mostra pra elas, é surpresa. Tá. Cheguei. Você vai curtir, Steph. Ai, Deus. Hã? Não, sério. Ó, pera aí que eu quero que eu vou mostrar pra vocês. Calma. Calma. Hã? Você tá armando? Por quê? Não sei. Não. Vou mostrar um bagulho de loucura pra você. É. Eu queria te mostrar um negócio ali no computador. Ó. Você vê que eu não tô de brincadeira, vou deixar a câmera aqui no canto aqui. Se você quiser, pode conferir aí. Não tô gravando nada, não. Tipo assim, eu queria te mostrar um negócio. Posso fechar aqui rapidinho? Pra elas não ouvir, eu acho, que não vai falar. Tá. É que, tipo assim, na verdade, não queria nem mostrar nada, sabe? É que eu queria falar com você um negócio. O quê? Tá. Senta aqui que eu vou conversar contigo. Senta aqui. Pode sentar aqui, ó. Senta aqui, ó. Não, senta aqui, ó. Até? Pode, pode. É que aqui tá mais fresquinho, tá calor. É? Então, é que assim, sabe? Eu tenho um sonho, sabe? Não sei se você tem bastante sonho, assim. Você sonha com alguma coisa assim, que você tem muita vontade? Ah, moleque. Tipo, tipo o quê? Eu? É. Ah, eu tenho muitos, tanto profissionalmente quanto pessoal. Você pergunta que sentido? Ah, sei lá, algum sonho pessoal seu, assim, que você... É, tem minha família, quando... mais tarde, tá? Tem uma família? É. Então, é bem disso, tipo assim, que eu tava querendo falar com você, assim, sabe? Na verdade, eu falei que queria mostrar um negócio pra você, mas é porque eu queria conversar contigo. Na verdade, não tem nem nada pra mostrar, sabe? É que assim, eu também tenho um sonho, sabe? E o meu sonho é também ter uma família. Uhum. E tipo assim... E, meu, eu vi você ali aquele dia no portão, te achei mó da hora, assim, mó gente boa. E eu acho que, sei lá, você seria uma ótima mãe. Com certeza o seu sonho de... ter uma família vai dar super certo, porque tu tem cara de ser uma pessoa muito gente boa, né? Uhum. Uma pessoa muito da hora, assim, bonita, simpática. Entendi. Um amor, assim, de pessoa. E eu pensei, meu, de repente, sei lá, se a gente não fizesse um filho juntos, assim, você podia me ajudar a realizar esse sonho, porque eu tenho o sonho de ter um filho, né?
uma filha, não importa o gênero, se for masculino, feminino. Eu sei que... Desculpa, não, continua. É, então, eu acho que seria da hora, sei lá, gente, ter um filho junto, sabe? Você quer... Ah, não tô... Desculpa, não tô entendendo. É, porque, tipo assim, eu acho que seria bacana, por exemplo, sei lá, a gente começa a gravar junto e a gente aproveita e faz um filho, sabe? Tá louco, mano. Se você quiser, a gente não precisa fazer agora, mas pode fazer mais pra frente. De repente, a gente pode ir treinando. Não, tá maluco? Tá louco? Não. Porque, tipo assim, não, sério. Porque, nossa, meu, se fizesse um filho pro canal, ia ser muito legal. Não, ia ser não. Muito legal. Não, mas meu sonho é diferente. Eu sonho em ter minha família, casar mais tarde, ter um filho mais tarde, quando eu tiver resolvido na então, minha vida. Então, mas e se nós, sei lá, de repente a gente pode até no futuro ter alguma coisa. Daí, só que, sei lá, a gente começa pelo filho, sabe? A gente vê se o filho sai bonito, a gente fica junto. Se o filho sai feio, aí, né? Aí, sei lá, você cuida, minha mãe cuida. Tá brincando, né? Não, eu só queria... Tá zoando assim. Mas por quê? Tá louco, olha aí, desculpa. Tipo assim, respeito seu sonho e tal, mas não. Tá doido. Não, tipo... Não acha que seria uma boa a gente fazer um filho? Não, tá louco, Mike. A gente faz um só. Não, se, tá se louco. Se for legal, a gente faz dois. Não, pelo amor de Deus, não é... Não, não. Tipo assim, não... É a pessoa... Não, calma, senta aí, calma. Você tá meio nervosa. Senta aqui. Ué, você... Senta aqui, velho. Tá maluco? Não, senta aí. Você acabou de me conhecer. Senta aí. É porque, tipo assim, a gente poderia começar com calma, entendeu? A gente não precisa fazer ele agora. De repente a gente deixa uma data marcada pra, né, fazer, a gente faz ele... sei lá, no próximo ano, pra ele nascer tipo em agosto, na mesma data que eu faço aniversário, assim, sabe? Seria legal, né? Dele é ser um leonino também. Entendi. Então eu acho que nós podíamos fazer um filho. Eu não acho, não, desculpa. Não? Não, tá louco. Um só? Tá doido, Mike? Um só? Não, tá maluco. Oxi. Não, tipo assim, é o meu sonho, mas nada feio. É louco, meu, é que... Nossa, eu olhei pra você e falei, meu, ela é perfeita pra ser a mãe do meu filho. Tá maluco? Você nem me conhece. Eu te conheço, Lia. Eu te conheço. É vizinho aqui, já tá bom. Tem gente que conhece na balada, ele conheceu você na rua ali, tá bom. Tá, vixe, já tá bom demais. Tá... Nossa, mãe. Porque a balada tá fechada, o culto tá fechado. Tá tudo fechado. Onde que eu vou conhecer uma mãe pro meu filho? Tem que ser vizinha, melhor que ela. Ah, mas, sei lá, você deve ter amigas, pessoas que você já conhece, tem intimidade. Não, mas tem que ser com uma pessoa assim que vai conhecer do uma zero. Uma pessoa que você fique, não sei. Mas eu não fico com ninguém, eu tenho que estar lá, entendeu? tô enroscado. Meu, sério, me ajuda a fazer um filho? Não, desculpa, eu assim... Vamos fazer um Mike Jr. Tô lá. Se for menina, deixa eu ser Stephanie Jr. Não, desculpa. Vê com as outras meninas, se elas... Se as suas amigas não querem? Então, conversa com elas. Não, mas eu acho que você é melhor. Meu Deus, Mike. Desculpa. Você foi escolhida, entendeu? Ai, tá doido. Tá maluco. Desculpa. Então, vamos treinar, então. Não. Você não quer treinar? Não. Treinar não rola? Não é treinamento, assim, é um treinamento. Nossa, pro dia que for fazer o Júnior... Você não tá falando sério, você tá zoando, né? Não tô zoando. Não, só pode ser brincadeira. Poxa, sério mesmo? Tá louco. Não, não rola? Não. Tô chateado, hein? Desculpa, mas tipo assim... Você tem ideia da coisa que você tá pedindo pra uma pessoa que você não conhece direito? Ah, é louco, meu. Poxa, Mike. Eu fiquei, sei lá. Eu tava com as esperanças. Para de besteira, você tá zoando. Você tá zoando sim. Eu jurava que você... Aceitar fazer um filho comigo. Você tá brincando, não é possível. Tô chateado, tô triste. Você tá chateado de verdade? E Mike? Fala comigo. Mike? Poxa, para. Você queria um filho. Contigo, não, mas né? Você pode ter um filho, velho, mas. Não, mas contigo. Tá doido, Mike do céu. Contigo? Não, desculpa, tipo assim. Eu pensei que você tava zoando, mas não queria te deixar chateado. Nossa, meu, acho que não sei, acho que não quero, não dá nem pra conversar mais, acho que acabou meu chão, sabe? Tô muito triste.
Desculpa. Tô muito chateado aqui. Nossa, sabe por que eu queria fazer o Mike Jr.? Desculpa, eu não tava esperando. Desculpa, não, não, mas não fica triste. Você tá rindo da minha situação? Não, eu tô rindo, desculpa. Você tá rindo, sim. Eu pensei que você tava zoando. Eu tô aqui querendo fazer um filho. Não, ai, mas você pode continuar tendo. Você pode Puxa, fazer seu filho. Ainda não, hein? Ainda não, é desse jeito que dá. Eu não quero saber, não, não vai ter filho. Vou continuar lutando, né, pra ter um filho. Ai. O que é essa câmera? Câmera. Ação. Você tava gravando? Tava gravando. Ah, fala sério. Ah, eu sabia, mano. Eu falei assim, não, esse cara, tipo assim... Ué, eu tava tentando fazer um filho aqui, ué. Tá. Poxa. Eu sabia que você tava zoando. Tá não, doido. Que isso? Ô, louco, hein, Stephanie? Nossa, ah, não, aí, você é doido da aí cabeça. Aí você me deixou chateado, hein? Poxa, achei que ia fazer um filho. Vou lá perguntar pras suas amigas aqui o que elas têm a dizer. Pergunta pra elas. Mas vamos fazer o seguinte, fala que você decidiu fazer um filho comigo, então, pra não ver o que elas falam. Aí você gosta de brincar, né, lá, sua cara de quem quer trollar elas. Não sei, é dessa ideia. Não, mas não rola, não, Sté? Não, para. Gente... Tipo assim, você sempre fala que você é louco da cabeça e tal, mas agora que eu tô vendo que você é. É só um teste, é só pra ver o que você vai falar. Tá, vamos lá. Não, tô falando muito alto, vocês escutaram? Acho que não. Não, né? Não, acho que vamos lá então. Vamos. Nossa. Eu sabia que era brincadeira. Tipo assim, respeito quem tem esse sonho e tal, mas dessa forma, assim, do nada, só podia ser brincadeira. Um dia normal, partiu fazer um filho. Desse aqui, já que né, não consegui fazer. Criança, esse ano. Não tem problema. Eu conversei aqui com a Stephanie aqui, ó. Nós decidimos fazer um negócio. Mostrei pra ela lá o que eu tinha lá pra mostrar, sabe? Ela gostou. Na verdade, não tá escondendo nada. Só que ela já vai falar assim pra não esconder nada de vocês, sabe? A gente decidiu fazer um filho junto. Ah! É, sei, você vai ser Dinda e você também. Dinda, mas eu sou tão nova, né? Pra ser Dinda? Do nada. Por isso eu tava aham, do Dinda. Nada. A cara dela. Ah, eu acabei de tomar uma decisão muito importante, né? É, ela... Ter um filho? Tô assim, em choque. Se você tem choque, imagina eu. Não tenho nada pra essas coisas. Gente, você tá vendo? Ó, você devia ter aceitado a trollagem. Suas amigas estão tá com cara de orgulho de você. Assim, né? Não acredito nisso. Não acredito que elas vão ser tia. Tá com cara de que parece que curtiu? Né? Você ficou feliz, né? Tipo, uau! Tão feliz, é o que você decidiu, parece isso, né? Eu não gente, tô, não, tá brincando, tá brincando. Na verdade, assim, ó, na verdade eu chamei ela lá em cima e falei assim pra nós fazer um filho, sabe? Mas você tinha que ver a cara dela. Gente, do nada! Não, eu queria amiga, sair correndo. Eu não tenho idade pra ser tia, gente. Doida. Não, relaxa. Doida. Relaxa, ninguém vai ser tia, não. Ninguém vai ser tia, não. Tá tranquilo. Ai, gente do céu, mano. Eu fiquei com vergonha, velho, que eu tive que fingir que tava triste pra ver, sei lá, se ela entrava no desespero, sabe? E eu fico com vergonha dessas coisas, sério. Eu fico passado, velho. Eu sei que, mano, fiz a trollagem aqui com ela, pedi pra ter um filho com ela. Se eu quisesse ter um filho, eu tava ferrado, porque eu não ia conseguir ter um filho dessa vez. Mas eu acho que um filho, você não se pede pra uma mulher desse jeito, tu pede, né... Primeiro tu pede a mão dela, depois pede pra fazer um filho. Eu falei pra ela pra nós fazer o filho, e se fosse bonito a criança, nós cuidava junto. Bom, gente, deixa aí nos comentários o que vocês acham, o que vocês fariam se fosse com vocês essa situação, esse pedido. Já pediram pra vocês pra fazer um filho? Deixa aí nos comentários, eu vou estar lendo aí todos os comentários. Eu acredito que já aconteceu com mais gente aqui, sim. Porque é uma coisa que geralmente ficante, descontrolado, namorado, namorada, descontrolada, acaba pedindo sim pro parceiro. Então deixa aí nos comentários se já aconteceu com vocês algo parecido. Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Queria agradecer todo mundo que tá aqui acompanhando. Muito obrigado por estar aqui assistindo mais um vídeo. Eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo. E até a próxima, é nóis, valeu! Fui!